Globo corta o salário milionário de Galvão Bueno e impressiona todos. Parece que a Globo está passando por um corte no setor de jornalismo, como noticiamos na noite desta sexta-feira, que a apresentadora Milene Machado, que apresentava o Auto Esporte, foi mandada embora da emissora. Agora, de acordo com informações do jornalista Léo Dias do jornal O Dia, a emissora da família Marinho está reduzindo drasticamente o salário de grandes nomes do jornalismo. Já Galvão Bueno terá seu salário reduzido drasticamente, caso queira ainda ficar na emissora. O narrador, que recebe mensalmente R$ 1.500.000, e para renovar seu contrato com a emissora, que vence em 2019, a Globo pagará somente R$ 500.000 para ele. Uma redução de 3 vezes a menos do que recebe atualmente. Já outro nome que terá seu salário reduzido é o narrador Kleber Machado, que recebe mensalmente R$ 500.000, e ele passará a receber R$ 250.000. A ordem veio diretamente de Roberto Marinho Neto, que é filho de um dos donos da emissora. Então fica aquela pergunta no ar. Será que Galvão Bueno vai aceitar essa redução de seu salário e continuar na emissora?